Peraí, que eu tô meio caída, né? Hoje eu vim gravar um vídeo pra vocês de rotina da manhã. Então, vamos lá. Agora são 9h04 agora. E vamos lá, eu tenho aula 9h10, eu só tenho 5 minutos, então. 4 minutos pra me arrumar. É. Não, é. Ah, sei lá. Então vamos lá. Lembrando que eu tô gravando esse vídeo sozinha, então eu não sei se vai ficar bom ou ruim. Dente escovado. Agora eu vou me arrumar, né? Só passando dele. Então, gente, agora eu tenho que correr. Porque eu tenho aula 9h10. E já são 9h14. Então, vamos lá. Então, gente, eu já tô na aula. E eu tô tendo duas aulas hoje na segunda. Então, quando acabar, eu volto com vocês. Então, gente, agora são 10h42 e já acabou minha aula. Agora eu vou ver se eu como alguma coisa. E é isso, vou arrumar minha cama, né? Vou arrumar meu quarto. Vou mostrar um pouquinho pra vocês. Terminei de arrumar minha cama. Eu não consigo dobrar direito, tá? Então eu dobro do meu jeito. Mas do mesmo jeito dobra, né? Aí meu pai, ele fez pão com cheddar e ovo pra mim. E agora vamos comer. Ele fez o pão aqui pra mim, eu vou deixar aqui na mesa por enquanto. Eu vou comprar um pratinho. Aí eu tô fazendo uma leite, que no caso é com leitinho e Nescau. Não vou mostrar pra lá porque tá me sujeira. Eu vou aqui assistir Disney. Essa carinha ali sempre aparece. Eu já troquei duas vezes a minha carinha, né? Para de focar no meu dedo. A minha carinha. E do mesmo jeito não foi. Mas tá, né? Eu vou continuar vendo minha Moana, que eu tava vendo ontem à noite. E olha aqui, gente, essa belezura. Muito linda. E ali do lado também. Que se vocês não viram o vídeo, vão correr pra ver, que o link vai estar aí embaixo. Nos comentários ou na descrição. Vão lá correr pra ver. E é isso, gente. Hoje eu vou ver Rei Leão na Disney+. Vocês já assinaram? Eu já, né? Como vocês estão vendo. E eu acho que vou ver Rei Leão depois. Eu tô caçando Moana, que eu tava assistindo. Aqui, ó. Continuar assistindo. Dona Ralph, já acabei também. É, gente, eu tô amando a Disney, me patrocina. Mas vamos lá. Vou comer o meu pão. Mas isso não tem nada a ver com você. Você é a escolhida. E tomar o meu Nescau. Então é isso, gente. Depois eu volto com vocês. Acabei de comer. Eu ainda tô vendo Moana, né? Só que deu um pause ali. E não sei, gente. Porque eu não tenho muita coisa pra fazer, tipo, um dia de semana, sabe? Eu praticamente acordo como alguma coisa, ou às vezes eu nem como, porque eu não tenho tanta fome de manhã, mais de tarde mesmo. E é isso. E vejo TV, faço dever, não sei. Mas enfim, eu tô fazendo a capa agora. Do vídeo, né? E eu acho que esse vídeo vai até a tarde, mais ou menos, até o meu almoço. Ou, tipo, até a noite. Eu não sei, tipo, mostrando meu dia mesmo.
Então, sei lá, gente. Eu vou ver o que, que eu vou fazer aqui. Vou chamar minha mãe, que ela ainda não acordou. São 11h15, porque ela ficou editando até tarde ontem. Hoje, no caso, né? Até 1h da manhã. Eu vou acordar ela. E é isso. Depois eu volto. Então, gente, eu tô aqui no quarto da minha mãe. E eu vim pra cá pra acordar ela, né? E eu acabei de editar a capa. Então, se esse vídeo não ficar bom, me desculpem. Porque é meu primeiro vídeo que eu tô fazendo sozinha e tô editando sozinha. Então, me desculpem, tá? Perdão. E dá um oi aqui, mãe. Oi, gente. E é isso. Eu não tenho tanta coisa diferente pra fazer no dia de semana. Porque eu não saio muito, né? Até porque a gente tá de quarentena ainda. Ainda, infelizmente. E eu vou ver o que, que eu posso fazer. É bem provável de eu almoçar depois. Então, quando for fazer alguma coisa, eu mostro pra vocês. Oi, gente. Então, eu voltei. E agora eu vou mostrar my food, né? Minha comida. Então, vamos lá. Então, aqui tem banana, tem feijão, ovo frito, carne, tomate e arroz. Então vamos lá comer. Ah, e também tem suco de maracujá, que eu amo. E aqui tá a salada. Então vamos lá encher a pança. Já são... que horas? São 3h17, eu acabei de comer. E... ai, desculpa. Eu tô editando o vídeo e fazendo ao mesmo tempo, porque... sei lá, eu tô com uma animação de editar aqui. Minha voz tá meio, sei lá, falhada, não sei. Mas é isso, né? E agora vamos esperar até chamar a tardezinha pra me fazer alguma coisa. Vou ver Rei Leão e vou editar o vídeo. Então até mais tarde. Então, gente, agora eu e minha mãe estamos comendo FII, descontrata. Descontrata não, né? Patrocina. De beijos. E você vai fazer dever daqui a pouco, né, gente? Não. Então é isso, depois eu volto. Então, gente, agora eu vou tomar banho, né? Lavar o cabelo. E quando eu tiver com o cabelo lavado, eu volto com vocês. Vou acabando o vídeo por aqui. Eu acabei de comer cachorro quente, só que eu esqueci de gravar. E é isso, agora eu vou deitar um pouquinho. E... espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe seu like. E se inscreva no canal para acompanhar mais vídeos. Um beijo e tchau!